noite ainda, agora que tá escurecendo. E olha que lindo, ó. Hoje a gente vai dormir no meio da neve. Esses dias aí, aqui é a cidadezinha de Cavilhue. Aí galera, chegamos aqui em Cavilhue. E chegamos na cidade, tava sem luz. Tava totalmente sem luz. Sem aí internet. A gente chegou, tava tudo escuro, assim. Eu falei, nossa, será que essa cidade era tipo apagada desse jeito? Só tinha duas coisas com luz, que era o mercado e uma loja. Aí a gente chegou à conclusão que estava sem luz, a gente foi no mercado e realmente estava. Quer dizer, tá, porque ainda tá. E aí a gente veio aqui pra van, tá sem internet, sem nada, a gente fez, o Otávio fez um hambúrguer pra ele e vou fazer um aqui pra mim também. Esse hambúrguer é muito gostoso, ele é tipo, é todo de legumes e ele não tem nada de transgênico, é mó gostoso, é um preço super acessível, tipo, sei lá, R$4, dois hambúrgueres vegetal, o que no Brasil a gente encontraria provavelmente por uns 20. E é isso, só queria falar que a gente tá aqui em Cavilhue, não, Cavilhue, e estamos sem luz, porém estamos tomando uma ipazinha de R$2,50 e comendo um hambúrguer de vegetais. Muito de bom. R$4, R$2 cada uma. É isso aí, saúde. Aí pessoal, acordamos aqui em Cavilhue. Aí ó, que lindo que é aqui. Muito lindo. E foi de boa essa noite, não passamos frio. Ó, aqui tem bastante neve nessa cidade. Então, um lagão ali, muito lindo. E a gente tá indo ali conhecer a estação de esqui. Hoje é o último dia da temporada. Amanhã já não abre mais nada de estação de esqui. Então, a gente vai lá pra conferir e curtir um pouco hoje. Ó, a cidadezinha aqui. O asfalto, a estrada bem judiada, acho que por causa das nevascas que dá aqui. E tem lugar que ainda tem uns morrões de neve, ó. Aí. E ó o lago, que lindo, ó. Uau. Pessoal, estamos subindo para a estação, paramos aqui para alugar o snowboard. Tá saindo 2.400 o dia, que dá R$40 mais ou menos. E vamos curtir lá hoje, vai ser muito bom. Olha que lindo aqui, parece que tá com bem mais neve do que a região de Las Lenhas. Nossa, eu adorei aqui, eu gosto muito de lugar assim. E, oh, e as árvores aqui, a vegetação assim, que já tem bastante araucária, pinheiro, com as montanhas com neve, essas construções aqui. Puta, adorei esse lugar aqui. Nossa, gostei bastante. Muito linda a vilazinha aqui. E aí, galera, chegamos aqui na estação de esqui. É uma estação bem menor do que Las Lenhas essa, mas é muito lindo aqui. Muito, muito lindo mesmo. Agora bora se organizar. Tava com saudade, amor? Ele gosta pouco disso, gente. Estava todos esses dias aí, ele, nossa, na van com preguiça, chegou aqui, viu que dava pra esquiar. Da hora, partiu. Vamos curtir esse dia. E aí, galera, estamos aqui na estação de esqui. E a gente foi pego de surpresa hoje, como é o último dia. Tá de graça, à tarde não vão cobrar nada. E a gente vai poder esquiar de graça. Olha que massa. Da hora demais. Pô, a gente tá feliz pra caramba. Foi grátis ainda. Olha o rolezão, mano. A gente só gastando R$40 cada um da prancha. E vamos curtir aí a tarde inteira na estação de esqui. Olha que linda. Da hora demais. Olha o visual.
are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. Aí galera, vamos descer. Ó, a Ju. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get. Tá subindo aqui do outro lado das pistas agora, conhecer as pistas avançadas aqui do outro lado para conhecer toda a estação. E muito lindo aqui, demais, muito da hora e ainda mais de graça hoje, muito legal mesmo. Aí galera, cheguei aqui na parte alta da estação. E olha lá, que massa aqui em cima, neve pra caramba. Cheguei na parte mais alta da estação aqui, ó, bastante neve, muito massa. E esse aqui do lado é o vulcão, ó. Lá em cima é o cume do vulcão. Pessoal, estamos saindo da estação aqui. Nossa, foi muito legal. Bom. Corpo mole. Mas foi muito bom. Ainda assim, na Ipanema. Muito bom. Sabe quanto custa, galera? R$2,50. R$2,50 uma lata de IPA. Dessa aqui, ó. Muito esquema. Essa estação de esqui é muito da hora. É diferente de Las Lenhas, é menorzinho. Mais tipo familiar, sei lá. E muito legal. Foi uma delícia. No último dia, né? Não deu pra sentir, mas com certeza deu pra ver que é menorzinho, porque Las Lenhas é gigante. Tem vários bares, é. Aqui não tem nada. É mais de boa mesmo, mas é muito lindo. É uma delícia. E agora fica 2 km da cidade, bem pertinho. E agora a gente vai descer ali, que tem uma torneira, tomar um banho, tudo. E é isso aí, tá só começando. E bora curtir esses dias com a gente. E aí, pessoal? Estamos de volta aqui para baixo na cidade, de volta da estação. E aqui tem várias torneiras, em todo lugar tem torneira nas praças, tem umas até que já tem mangueira, ó. A gente pegou essa aí, vai encher aí, poder tomar um banho.